Lá, tipo, nós estamos prendendo aí, par de bala. É? Nós estamos par de bala amanhã. Nós estamos parados. Nós estamos com um cachorro aí. Estamos com um tarão. Ganhar panja, ganhar carro, assim, não? Todos nós estamos tendo a barra. Muito estratégico, meu velho. Gostou, é? Duplas balas, eu sou o último, não? Não? Esses vão ser cover que é, não? Lagan malam.
Yeah,
Dur. O balık.
Vamos, vamos, vamos.
Ya, ini